Doutor, ainda sobre essa questão do processo eleitoral, mas talvez de uma forma mais simples do que o Boris iniciou a questão, mas também preocupante, em relação ao voto impresso. Deixou de ser apenas uma conversa que se tinha e se tornou uma PEC que está lá para ser analisada pela CCJ. Na sua opinião, o que significa essa PEC, esse movimento em relação ao voto impresso? Como diria a minha avó, uma ridicularia. Quer dizer, o que que o voto, alguma vez se desconfiou da autenticidade e da validade do voto na urna eletrônica? Onde estão os vários exemplos de fraude aos quais o presidente da República referiu? Onde? Falaram que o voto impresso não remediaria nenhum defeito grave que as urnas eletrônicas estivessem propiciando. Acho que não, isso é manobra. Por favor, Natália. Ou desculpa, não sei. Desculpa antecipada. Boa.